pessoal, Darley Souza, estou mais uma vez aqui em Santo Antônio da Patrulha, minha terra natal, para filmar uma chácara na localidade de Casqueiro. Não conhecia aqui, vim cá, um lugar muito bonito, um baixadão bacana, campo verdinho, um pouco de macega, bom de limpar até com trator, vai até a divisa com uma represa aqui, lugar muito legal, gente. Terra gramada, verdinha, com uma córrego no meio, com capão de mato escriturado. Vale a pena você ficar até o final e conferir. Deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, seja um parceiro da gente e ajude a gente a crescer. Se você quer uma terra nua, quer uma terra boa para fazer do seu jeito, então pode ser que essa seja a sua oportunidade. Meus amigos, hoje é um vídeo meio rápido. O drone filmou toda a terra. Eu vou filmar um complemento aqui. Então é o seguinte, ó. Aqui está o terreno, é lomba suave, não é coxilha, não é morro, não tem pedra, não tem nada. Terra muito boa, muito limpa, só passar um trator aqui, uma roçadeira e roçar isso aqui, gente, tá? Então, terra assim é muito fácil, porque é rápido, não tem muito o que mostrar. Aqui tem um capão, no... enfim, vamos por partes. Primeiro, divisa. Aqui, campo limpinho. Aqui tem algumas pedras avulsas assim, ó. Aqui também deve ter no meio, mas pouca coisa. Não, pra cá não tem. Não tem? Olha, não tem pedra. Então, campo limpinho pra cá, essas macegas, que é boa de roçar, com trator, muito fácil, tá? E o terreno, depois eu vou colocar uma, até ali embaixo, vai até a divisa com a represa tem uma, no inverno ela enche e pega um pouco da terra aqui, tá? Então, fica até uma água em abundância ali. Aqui tem um capão de mato, na descida aqui, depois ele sobe de novo, e aí tem outra lomba e vai até a estrada. Então tem rede elétrica e estrada e escritura. E tudo o que você queria. Agora, um pouquinho mais para te mostrar ali. Terra boa, terra escriturada, terra gramada, terra cercada, terra rica em água, com estrada. Olha a grama disso, ó. As macegas, ó, barbada. Trator passa em toda ela. Então é muito fácil de limpar. De poucas horas de trator, limpa todinha. Grama crescida, tem algumas vacas aqui, mas são poucas, então o pasto está sobrando. Eu vou mostrar direto para você essa parte aqui. Eu vou atravessar, eu vou entrar no capão de mata agora. Tenho certeza que você vai gostar também de conhecer esse lugar aqui. Ó, gente, estou aqui nesse capão de mato. Mato limpo por baixo. Mato que tem gado é limpo por baixo. Olha só que bacana isso. Olha que ambiente natural. Só passarinho cantando, árvore nativa de toda qualidade, chão limpinho, lindo, né? E agora, eu vou tentar, vamos tentar encontrar ali o córrego? Eu quero ver se consigo mostrar para vocês o córrego e o outro lado também. Como eu falei, como é um terreno natural, um terreno sem benfeitoria, é muito rápido, simples de mostrar, sem nenhuma dificuldade. Você que quer terra, quer campo, aqui em Santo Antônio da Patrulha, me peça a localização, te mando pelo WhatsApp, a localização do terreno pelo Google, você vai poder ver antes de vir aqui. Já encontrei água, pessoal. Olha isso. Arroio, dentro da terra, não é na divisa. Não precisa nem colocar nos comentários. O arroio fica dentro da divisa, dentro da terra? Sim, tá aqui, ó. Dentro da terra. Olha uma piscina natural. Bacana, água pro gado à vontade, desce, vai morro abaixo, lomba abaixo e vai lá para aquela represa grandona, linda que tem aqui na divisa, pessoal. Olha aqui, ó, linda árvore na frente, um ambiente muito agradável. Tenho certeza que muitos de vocês que estão assistindo agora vão gostar desse lugar aqui, porque ele é completo, ele tem o campo, é cercado, tem a escritura registrada, muito importante. Ele tem água natural dentro dele, tem um pedaço de mato, não todo ele, tem quase todo o campo, mas tem um pedaço de mato também e tem boa localização. Aqui a poucos quilômetros da cidade de Santo Antônio da Patrulha. Estrada de fácil acesso toda ela, vim de carro aqui de boa, tudo plano, uma beleza de lugar. Não é um lugar de muito movimento, é se afastado da... Do trânsito, né? Uma estradinha local que eu trouxe até aqui. Então, para você que quer privacidade, 100% de privacidade aqui. Gente, me embretei aqui um pouquinho. Tem que rastejar. Para passar por baixo dos espinhos aqui, pela parte que eu vim. Eu quero mostrar para vocês. Ah, saí bem no meio do manical. Olha onde eu saí.
Sair no meio do Maricá, ninguém merece. Agora não dá pra voltar, né? Se rasgar a roupa, compra outra. Vamos lá, Maricá é dose. Um pezão de Maricá bem aqui onde eu saí. Enganchei a calça. Vambora. Muito bem. Estou saindo. Gente, aqui está o campo de cima, na parte leste da terra. Campo verdinho, limpinho, um pouco de gravatá. E ela vai, ali tem umas bergamoteiras, ali mais um capãozinho de mato. Ela vai até a estrada aqui em cima, pessoal, tá? Fácil acesso. Depois no drone vou mostrar todinho o contorno dela. Você vai ver como a terra é bonita. Lá na parte de baixo também, da parte oeste, onde tem aquela represa bonita, ela vai até a beiradinha da represa, onde tem assim um pouco de banhado. E aí no inverno, quando a represa enche, a água da represa também pega um pedaço do terreno. Pouca coisa, mas pega um pedaço. Ou seja, 30, 40 metros. 30, 40 metros, não tá falando aqui. Então, barbado. Agora ele não tá mais cheio porque estão tirando o arroz. Agora tá na época do arroz, estão tirando, né? Sim. Tá certo. Gente, essa parte aqui tem um pouco de pedra, tá? Um pouca coisa, mas tem. Mas é lá um outro. É mal que outro, verdade. O campo, olha, é limpo, limpo, limpo e lindo. Olha as imagens. A cerca vai lá, a cerca leste. No fundo a cerca sul. A cerca oeste lá com o lago. Com açude, que é lomba também, um pedacinho com o lago. Aqui essas lindas árvores. E agora aqui, eu vou lá na cerca norte ali pra te mostrar a estrada. Estamos subindo. Como eu falei, vídeo rápido, prático, sem muita enrolação, e que você que quer uma terra nua vai poder tomar sua decisão. Terra sem casa, sem galpão, um campo cercada com escritura, uns pedaços de mato bem bons também, terra fértil, quase sem pedra, bem gramado, boa de pasto. E o preço? Ah, o preço também está muito bom. Você vai poder conferir o preço no título do vídeo e também na descrição. Ou me pede pelo WhatsApp, 519-9428-1987. Último giro aqui. Ali é a divisa. Leste. E aqui é a estrada, que eu queria muito ver. Pronto, pessoal. Aqui está a estrada. Para carro de passeio. Estrada de interior. Porém, você vai poder vir aqui de carro sem problema algum. Tá aqui, divisa norte. Ok, pessoal? Tá mostrado um terrenão de 30 mil metros quadrados, 3 hectares. Aquela estrada, aquele terreno perfeitinho, sem quase defeito, pouquinha pedra, escriturado, campo. Aqui está no Antônio, fácil acesso. Uma pergunta aqui. Luciano, pergunta pra ti. Cadê a luz? Está aqui, logo atrás aqui. Quantos metros, mais ou menos? Cara, eu não medi, mas eu acho que dá uns 500, 600 metros. Ah, então a luz tem que puxar, fazer uma rede privada. Isso. Tá, então tem mais um investimento da terra e mais um investimento da rede elétrica. Sim. Ok, isso também dá para orçar, não é nenhum absurdo, né? Aqui, estradinha, escritura no teu nome? Sim. Estradinha aqui para carro de passeio normal? Sim. Vizinhança, melhor impossível? Sim. E vai ter muitas perguntas pela lagoa lá embaixo. Ela pega uma beiradinha, a represa pega uma beiradinha do terreno lá, uns 30, 40 metros, quando tá cheio. Sim. E aí, agora no verão, você é só uma olhadinha de boiadeira. Isso, é, porque o pessoal tira pro arroz. Né? É, do arroz, né? Sim. Quem comprar isso aqui vai poder utilizar pra o quê? Criar o quê? Vaca, boi, cavalo, ovelha? O que o cara quiser, né? Uma terra enxuta serve pra, sim, qualquer coisa, né? Isso. Eu crio aí gado, boi. Aquele arroio seca ali ou não? Sempre correndo? Sempre daquele jeito ali. Maravilha. É, vertente não tem, só o córrego mesmo. É, só aquilo ali, eu nunca procurei vertente, né? Não... Então se alguém quiser, faz um poço artesiano e deu pra bola. Eu acho, né? Tá certo. Quantos quilômetros daqui até o centro do Santo Antônio? Okay. Ou até a freeway, pelo menos, até o asfalto? Até a freeway ali vai dar uns 5 ou 6, né? 5 ou 6, mais 6 até o centro, então 12 quilômetros até o centro. Isso aí. Maravilha, então.
A ônibus escolar passa mais perto aqui, quantos metros? Passa ali, não, embaixo. Na frente lá? É, então, nós entramos lá. São 100, 200 metros? Não, passa mais, lá embaixo, lá que nós entramos, lá na primeira lá. Ah, um quilômetro. Acima da patrola lá. Tá, um quilômetro, dois? Não, dá uns 2, 3 quilômetros. 2, 3 quilômetros, então tá. Então, quem morar, tem criança, leva no ponto escolar ali, não dá pra esperar na porta de casa, né? O ônibus de linha também é lá embaixo? Isso, lá. Beleza, então, mercadinho lá embaixo tem também, vários, isso. Né? Eu acho que é isso. Obrigado, Luciano. Vamos anunciar e vamos esperar alguém vir para comprar, ok? Sim. Tá contadinho hoje. Tem outra filmagem agora em seguida aqui. Hoje é 29 de dezembro de 2022. Te desejo um feliz ano novo para você. Você que esteve com a gente o ano todo. Obrigado por tudo. Se inscreve no canal, pessoal. Não deixa virar o ano sem se inscrever no canal com a gente aí. Deixa seu like no vídeo se gostou. E se você quer uma terrinha assim, ó, para você fazer do seu jeito, criar do zero, é só vir aqui falar comigo. Meu telefone é 519-942-819-87. Meu site é darleycorretor.com.br. Leia toda a descrição, vou colocar muito detalhe lá. E assista o vídeo do drone até o final, porque lá também vai ter a demarcação do terreno. Muitos detalhes na demarcação das imagens do drone. Obrigado, agora o seu contato e tamo junto. Valeu, pessoal.